Mais um vídeo informativo aqui no canal Clube Rádio News, e neste vídeo, galera, é o seguinte: vamos falar do Recarga Pay. Recarga Pay, todo mundo sabe, todo mundo conhece, é uma carteira digital que oferece apenas um cartão pré-pago da bandeira Mastercard, mas que a pessoa pode cadastrar cartões de crédito e cartões de débito nela e fazer N serviço dentro da carteira digital, pagar boletos, etc., inclusive fazer transferência via Pix do limite do cartão de crédito, ok? Bom, então por que que eu estou fazendo esse vídeo se você já sabe de alguma coisa do Recarga Pay? É porque teve umas pequenas modificações, então eu vou passar para vocês. Esses carteiras digitais estão sempre dando umas mexidas, uma modificada, para poder não perder clientes. Então o Recarga Pay deu uma pequena mexida para não perder os clientes, que eu acho que ela devia estar perdendo cliente, que estava se esvaziando, né? Porque hoje em dia carteira digital já está ficando assim obsoleto. Então ele deu uma modificada mínima, que tem que modificar mais, mas eu vou falar para vocês qual são essa mini modificação que deu. Mas antes, você que não é inscrito no canal, dá aquela força, inscreva no canal, clica no sininho para receber novo vídeo, deixe seu like, o seu dislike, o seu comentário, e sempre eu tenho link na descrição para você pedir cartão de crédito, tá bom? Inclusive tem empréstimo pessoal também. Bom, galera, é o seguinte: o Recarga Pay, que tem o plano sem tarifa e o plano com tarifa, todo mundo já sabe, ok? Que é R$19,99 com tarifa, você tem algumas regalias, tá? Mas para você fazer transferência via Pix, você pode fazer tanto nos dois planos, ou plano essencial ou plano R$19,90. Você pode fazer transferência via Pix do limite de um dos seus cartões cadastrados no Recarga Pay, e ainda pode parcelar em 12 vezes. No entanto, é o seguinte: quem tem o Prime, né, quem tem aquele plano R$19,99, pode fazer transferência via Pix com a taxa de 3,49%. Ou seja, se você for transferir R$1.000, você vai pagar R$1.034,90, porque é 3,49%. Então você vai pagar R$34,90 a mais dos R$1.000 no cartão de crédito que vai vir na sua fatura. Então vai vir R$1.034,90. Mas isso, para você ter essa taxa de 3,49, você tem que ser Prime, ok? Que é pagar R$19,90, que é a mensalidade do Recarga Pay. Agora, se você não tiver, for aquela essencial, não paga nada, você vai transferir por 3,99, ou seja, 0,5% a mais. A cada R$1.000, você vai pagar R$39,90 em cima dos R$1.000 para a transferência do limite do seu cartão de crédito, qualquer cartão de crédito cadastrado no Recarga Pay. Tá aí então, galera, essa é a pequena novidade, mas eu espero ter ajudado vocês aí. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo, e até o próximo vídeo. Boa sorte para todos nós.